Fala, meus amigos, Léo Gamer na área, como é que vocês estão? Tudo show com vocês? Hoje, galera, eu tô aqui com o jogo The Maze Run, que é um jogo, é mais um jogo daqueles que eu já trouxe aqui no canal, baseado no filme, um jogo que foi feito para poder levantar o hype do filme na época. E esse daqui é mais um desses jogos. Aqui no canal já tem alguns que eu trouxe, mas a diferença é que esse daqui ele é um jogo de corrida infinita. É bem no estilo aí Subway Surf. Aqui é o personagem de vocês vai estar correndo aí automaticamente. E aí vocês vão ter que estar aí desviando os obstáculos, botando para a direção certa que o jogo manda, pegando vários itens aí dentro da fase para poder fazer o upgrade no personagem, juntando bastante moeda para poder abrir personagens novos. E esse daqui, a diferença dele para o Subway Surf também é que os gráficos dele é bem bonito, cara. Ele tem uns gráficos bem bonitos. E ele também tem uma história, entendeu? Acrescentada dentro do jogo. Ele é baseado no filme, então ele tem uma historiazinha acrescentada dentro do jogo. Aqui vocês vão estar controlando os clarianos. Para quem assistiu o filme vai entender o que eu tô falando aqui. E aí vocês vão estar correndo aí por dentro do labirinto. E cada fase, conforme vocês vão avançando aí no jogo, vai ficando mais difícil. E a gente vai estar jogando um pouquinho aqui. Tá mostrando um pouco do jogo aí pra vocês, pra quem nunca viu esse jogo. Então já se inscreve aí no canal, você que não é inscrito. Ativa o sininho das notificações, porque aqui toda semana eu tô trazendo jogo novo assim. Toda semana eu tô trazendo jogo diferente. Terça-feira tem gameplay aqui no canal. Então pra você não tá perdendo nada, cara, se inscreve aí e ativa o sininho das notificações, beleza? E deixa o like também, cara, pra poder fortalecer aqui na divulgação do nosso vídeo. Então deixa o like aí, eu vou deixar a meta aí de 7 likes, eu sei que vocês vão bater essa meta rapidinho. Então vamos lá, galera, vamos pro jogo aqui. Vamos pro jogo. E aqui você, que nem eu falei pra vocês, tá vendo, ó? É um jogo de corrida infinita, ele é bem no estilo aí do Subway Surf. Mas ele tem os gráficos bonitos, como eu falei aí. Os gráficos dele pra época que foi feito, cara. Esse jogo aquele lá de 2014. Então tá bem caprichado aí. E aqui a gente tem que pegar esses itens, tá vendo? Que aparece na fase. Aí aqui também a gente vai juntando bastante moedas, tá vendo? Aí vai pegando esse item aqui, ó. Juntando moedas, aqui mais um item. Tem que pegar 4 desse itemzinho ali, ó. Que eles são as pistas pra gente poder liberar o próximo nível. Sem eles a gente não consegue liberar o próximo nível. Tem que pegar, em cada fase tem 4 desse itemzinho ali, 4 pistas daquela. 4 pistazinhas daquela. Tá vendo aqui, ó? Aqui já apareceu as 4 pistazinhas que eu peguei. Aí é isso daí que vocês vão fazer. E aí, conforme vocês for avançando aí no jogo, vai ficando mais difícil, vai ficando mais desafiador. Entendeu? Vai aparecendo coisas novas nas fases. Então aqui, deixa eu ver. Tentar ler o que eles estão falando aqui, né? Porque tá bem pequeno a letra. O problema desse jogo aqui é isso daí, galera. Que ele é de... Só dá pra jogar assim, entendeu? Com a tela do telefone em pé. A gente não consegue jogar na horizontal. O que é uma pena, né? Mas... Esses jogos de corrida infinita são assim mesmo. Todos eles são assim. Então aqui vamos tentar ler. Os melhores corredores estão à sua disposição. Selecione um corredor que seja rápido bastante para sair do labirinto a tempo. Todos os corredores podem ser melhorados. Então beleza, viu? A gente pode estar fazendo upgrade nos corredores aqui, nos personagens. Tem alguns aqui que são pagos, ó. Alguns são pagos, né? Infelizmente. Esse dali já dá para liberar na moeda, tá vendo? Juntando 50 mil moedas a gente libera aquele ali. Os outros ali eu não sei porquê, mas são pagos, né? Ou de repente deve ter alguma outra forma de liberar eles no jogo. Aí a gente vai ter que descobrir jogando, né? Então eu vou continuar com esse carinha aqui mesmo. Esta é uma visão geral de todas as corridas desta sessão. Você pode clicar na... Caramba, não tô entendendo ali não, galera. Ah, eu não vou ler não. Depois vocês dão pausa aí e lê, cara. Se eu ficar lendo isso dali, se eu ficar tentando ler isso daqui, eu tô perdido. Aí aqui, ó, tem 4 níveis, só que 3 estão bloqueados ali com o cadeado.
Pra gente poder liberar os outros níveis ali, tem que jogar essa fase aqui agora que a gente vai jogar e pegar aquelas quatro pistazinhas. Que aí a gente libera. Aqui é onde a gente pode estar fazendo upgrade, né? Melhorando o personagem. Mas eu não vou mexer aqui agora porque eu tô com muito pouca moeda. Tente deslizar para dentro de uma caixa. Ouvi dizer que algumas guardam itens. Então dentro daquelas caixazinhas de madeira que vai aparecer na fase, pode ter alguma coisa dentro. Né? Que tem um ímãzinho em cima que ele puxa as moedas para cima da gente. Ó, essa aqui que é importante, ó, essas pistazinhas. Deixa eu virar para cá. Sem aquelas pistazinhas, tá vendo aqui mais uma. Ó. Sem ela a gente não consegue liberar o próximo nível. Mais uma. Quebrar a caixa aqui. Peguei um diamante verde. Cristal verde, sei lá. E aqui terminamos. Terminamos aqui a primeira fase. Só que aí vocês viram ali que ficou faltando uma pistazinha pra mim ali, ó. Só peguei três. Eu teria que pegar quatro. Então vou ter que correr de novo. Senão não vou conseguir liberar a próxima fase. Vou ter que correr de novo e pegar essa pista ali que ficou faltando. Então vamos lá. Já comenta aí, galera, se vocês já jogaram esse jogo. Comenta aí que eu quero saber. Se vocês já ouviram falar. Se vocês são fã de jogos nesse estilo, assim, de corrida infinita. Aqui no canal, que eu saiba, só tem um jogo nesse estilo aqui, cara. Que é o jogo do Homem de Ferro 3, baseado no filme também. Eu vou deixar aí no cardzinho aí em cima pra vocês assistir quem não assistiu. Ele é de corrida infinita assim também, o do Homem de Ferro. Ah, então tava aqui a pista, ó. Por isso que eu não encontrei, pô. Tava bem escondidazinha. Só que a diferença do jogo do Homem de Ferro pra esse daqui é que ele só fica voando. Esse aqui ele vai correndo mesmo. Então aqui eu consegui pegar a pista que tava faltando, hein, viu? Então vocês têm que ficar bem atento, cara, nas fases, porque tem alguma dessas pistazinhas aí que fica bem escondido. Esta área parece ser circular. Temos de mapear toda esta seção para poder... Calma aí. Descobrir os caminhos para as outras partes do labirinto. Vamos tentar pegar aqui bastante moeda. Eu tô quase completando 1.000 moedinhas ali, ó. Aí com 1.000 moedinhas a gente já pode fazer um upgradezinho nele aqui no nosso personagem. Quebrar a caixa. Virar pra cá. Aqui tem uma pista, ó. Bem escondida ali no meio do matinho, viu? Ainda bem que eu vi, cara. Pular aqui. Aqui na frente tem mais uma pista. O jogo ele tem os gráficos bonitinhos, tá vendo, galera? Pra época que ele foi feito, pô. Os gráficos dele são bem bonitinhos, cara. Bem bacana. Aqui, ó. Se eu tivesse virado pro lado ali, eu tinha perdido. Ainda bem que eu fui reto. Aí, consegui completar. Completei mais uma. E dessa daqui, dessa vez, eu consegui pegar as quatro pistas. Ó. Essa daqui eu tirei onda. Fui bem. Agora falta só um pouquinho ali, cara. Pra poder juntar 1.000 moedas. Falta só um pouquinho. Então vamos jogar de novo. Vamos mais uma aqui. Primeira sessão, nível 3. Quebrar a caixa. Olha lá. É bom quebrar essas caixas ali porque a gente consegue achar essas esmeraldazinhas verdes dentro. Aqui, ó, uma pista. Mais uma caixinha aqui. Virar pra cá. Outra pista. Olha lá, agora eu consegui juntar 1.000 moedas. Aí vocês vão juntando aí, tá vendo? Vocês vão juntando. Esse jogo aqui é bem fácil de juntar moedas, porque tem bastante dentro das fases. E aqui ele também, galera, se vocês for apertando rápido no meio, ele corre mais rápido ainda, o boneco. Ele dá uma acelerada, mas aí, é tipo assim, é bom vocês usar... Deixa eu pegar mais uma pista aqui.
E é bom vocês usar assim quando tá chegando no fim da fase. Porque as missões têm tempo também, galera. Então, é bom vocês usar isso daí quando tiver o tempo acabando, entendeu? Vocês clicam aí que ele vai correr rápido e vocês conseguem terminar rápido a fase. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu acho que já deu pra vocês terem uma noção aí de como é o jogo. Ele é basicamente isso aqui, cara. Aí vai ficando mais difícil, vai aparecendo... Vai ter hora que vai aparecer até monstro dentro das fases. Então, cara, é bem bacana. É um jogo bem bacana aí pra vocês poderem passar o tempo. Então vou ficando por aqui. Se inscreve aí no canal, deixa o like de vocês. E se curtiram o vídeo, continua aí que vai aparecer mais vídeos da hora pra vocês assistir. Então valeu e fui!